Então, fala galera do YouTube, canal errado, é o canal do Israel. Estamos para mais um vídeo e hoje vai ser um vlog. Vamos mostrar, fazer um vlogzinho aqui. Olha pra câmera. Tô jogando Minecraft. Olha o lesionado aí. O que que eu faço todo dia? O lesionado ali. Caramba, botei várias camas O aqui. Pitbull correu atrás dele. Pegou ele. Eu sou ração. O Pitbull ia me pegar, ia me matar. Só que o gordinho. Ah, mostra pra onde o Pitbull te pegou. Tem terra. Mostra pra cá. Ai, meu Deus. O pé. No joelho. No joelho. No joelho. Aqui no joelho. No corpo. Aqui no ombro, aqui, ó. Nas costas. E ali nas costas, Nas costas. na bunha de peixe. Nas costas. Eu já vi alguém que joga Minecraft com fone, só que não tá escutando nada. Eu. Eu falo. Só não peço, por favor, tomar uma musiquinha. Caso que eu não quero pagar direito essa altura. Vai ter uns quadrinhos ali. Uns quadrinhos aqui. Mostra o Minecraft pra câmera. Ó, ninguém me patrocina, mas isso daí não é Minecraft. É o Craftsman Stanley, que é muito bom. E ninguém tá me patrocinando. Fez, pegou um pouco de água. Olha lá, Maria Varredeira. Fui pra lá pegar água. Cadê a cara do Creeper? Olha lá, olha a cara do Creeper. Olha lá, certinho a cara do Creeper lá. Agora fala, vou com o Creeper aí. Ó, essa daqui, ó. Ele dá oi pra câmera, Maria Varredeira. Olha a Maria Varredeira ali, escondida ali. Olha a cara do Creeper. Olha a Cara cara. do Creeper, aqui. Aí agora, pra invocar ele, cadê o Creeper? Creeper é qual? Ah, vi. Agora olha o Creeper. Ó, esse merda. Olha, viu? Esse Creeper morto. Vou botar uns baúzinhos. Ai, eu tô ficando de palhaçada. Né? Calma aí. Chata pra caraca. O Creeper. Foi mal, galera. Tomei água, bebezinho. Vai aguardar sim. Foi mal de novo. Minecraft. Guarda. Valeu, galera. Calma, galera. Valeu. Faz. Calma.